fleeting, when your heart's bleeding, and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. Cause I was too young and I didn't understand that you. Então, rapaziada, como vocês puderam ver pelo vídeo aí, acabei pintando minha suspensão, que era um pensamento que eu tinha bem antigamente já, de pintar essa suspensão. Só que tava tudo sem tempo, tava foda, né, de pintar. Então, rapaziada, aí teve um tempo atrás e eu tava com um tempo. Acabei pintando ela. Eu mesmo que pintei, né? Tudo certinho. Eu que comprei os adesivos, tudo. Pintei assim, ó. Preto fosco. Pintei com spray mesmo. Colei os adesivos, depois coloquei pra mandar pra passar o verniz, né? Pra não descascar a tinta. E ficou top a pintura. A bike tá meio suja, como vocês puderam ver, ó. Que eu tava andando. É isso aí, ó. A pintura ficou muito boa, mano, muito boa. Era uma ideia que eu tinha faz tempo já, sabe? Mas nunca deu tempo e, pô, gastou quase 100 reais pra pintar isso aqui, porque teve que gastar com verniz, o adesivo, que foi meio caro, e o spray, né, velho? Deu um pouco de trabalho pintar ela, porque eu dei bastante camada, velho. Eu dei, juro, acho que foi umas 6 camadas de tinta nela. Eu passei bastante tinta, mano, muita tinta, e ficou no grau, velho. Eu dei um monte de rolê com ela já, e tá bonitinha, certinha. Então, rapaziada, não deu tempo de gravar outro vídeo no meio da semana aí, porque acabou que eu tô sem tempo, mas o próximo vídeo vai ser de rolê, né, que eu vou gravar ainda. E isso aí, rapaziada, esse é um vídeo, então, aí mostrando como é que a bike ficou, um vídeo rapidinho, porque não tive tempo de gravar vídeo essa semana. Podem ver que a bike ficou bem mais bonita, ó, os detalhes azul tá combinando bem melhor agora, ó. Como é que o bairro ficou top? Sim, rapaziada. Like, favorito e falou.